Bem-vindos a Hesse, onde os contos de fadas ganham vida. Imagine colinas verdejantes cobertas de vinhedos, coroadas com castelos saídos diretamente de um livro de histórias. Imagine cidades vibrantes pulsando com a vida, suas ruas de paralelepípedos ecoando com séculos de histórias. Dos irmãos Grimm a Goethe, Hesse tem sido uma fonte de criatividade. Mas a magia de Hesse prospera no presente, na hospitalidade do seu povo e na vibração dos seus festivais. Percorra cidades medievais, cada pedra sussurrando contos de tempos idos. Caminhe por florestas imaculadas, onde a luz do sol se filtra por entre árvores antigas. Venham, vamos explorar juntos. Nossa jornada começa em Frankfurt, o coração dinâmico de Hesse. Arranha-céus perfuram o céu, contrastando com a charmosa praça Hammerberg. Perca-se no Museum Sufer, um refúgio de arte e cultura à beira do rio. Experimente o Grüne Soße, especialidade de Frankfurt, melhor apreciado com ovos cozidos e batatas. Em seguida, nos aventuramos em Kassel, lar da mundialmente famosa Exposição de Arte Documenta. O Parque Wilhelmshöhe, com suas cachoeiras e o monumento a Hércules, é uma obra-prima da arquitetura paisagística barroca. Marburg, situada às margens do rio Lahn, atrai com sua energia jovem e charme medieval. O imponente castelo dos Landgraves oferece vistas deslumbrantes da cidade. Nosso passeio não estaria completo sem uma parada em Wiesbaden, uma cidade termal desde os tempos romanos. Desfrute das águas termais no Kaiser Friedrich Therme e passeie pela elegante Wilhelmstrasse. A paisagem de Hesse é pontilhada de lembranças de sua rica história. Acima do rio Reno, o monumento Niederwald permanece como um símbolo da unificação alemã. Nas profundezas do Parque Nacional Kellerwald-Edersee, encontramos a barragem de Edersee, um símbolo de resiliência. Faça um passeio de barco pelo Edersee e reflita sobre os eventos que moldaram esta região. Visite o Forte Romano de Saalburg para ter um vislumbre da vida na fronteira romana. Para experimentar a grandeza medieval, aventure-se nas ruínas do Castelo Frankenstein. Enquanto você caminha por suas paredes em ruínas, deixe sua imaginação correr solta com histórias de cavaleiros e dragões. Em Mainz, a majestosa Catedral de São Martinho, uma obra-prima românica com 1000 anos, domina o horizonte. Entre e se impressione com os tetos altos e as esculturas complexas. Em Limburg an der Lahn, descubra a Catedral de Limburg, uma joia da arquitetura românica. Sua silhueta de 7 torres, refletida nas águas do rio Lahn, é um espetáculo para ser visto. Fulda abriga a Catedral Barroca de Fulda, que guarda as relíquias de São Bonifácio. Explore o mosteiro adjacente, um centro de aprendizado e espiritualidade há séculos. Em Frankfurt, encontre o descanso na Igreja de São Paulo, um símbolo de democracia e liberdade. Entre e sinta o peso da história. Nenhuma viagem por Hesse está completa sem se deliciar com suas iguarias culinárias. Comece o dia com uma fatia de Frankfurter Kranz, uma doce lembrança da culinária de Frankfurt. Experimente o Handkäse mit Musik, uma especialidade local de queijo de leite coalhado marinado em óleo e vinagre. E claro, nenhuma visita a Hesse está completa sem provar o Apfelwein, melhor apreciado em uma taberna tradicional. Restaurantes com estrelas Michelin ultrapassam os limites da gastronomia, enquanto aconchegantes tavernas de vinho oferecem vinhos locais harmonizados com iguarias regionais. Ao se despedir de Hesse, você levará consigo mais do que apenas memórias. Obrigado por se juntar a mim nesta jornada inesquecível. Agora, vá em frente e experimente a magia de Hesse por si mesmo.